não está ligado. Thank you.
Cook chato, oi. Porra. Nem que o Tony conseguiu. Pois não. E escorrega de carro nas curvas. Nem conseguiu lutar com o Tony. Que chato, oi. Nem consegui lutar contigo, pá. Que puto chato. O meu primeiro estava aqui. Só que eu estava a dizer, eu hoje. Não tem que ele escorrega imenso e não desenvolve. E o parceiro. Até chegou. Eu estava a dizer assim, anda, porque não me passa, mas eu não estava a andar nada. Olha, tu tens instalado um pancadómetro. Ei, ó, vai. Pois é, ele que anda a dar porrada. Eu não levei. O Jorge, só das fotos, foram 6. Que eu contei. Ele também me deu uma, nem. Vou inventar uma pergunta. As pessoas, ao menos, o apanho é diminuído. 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 Diminuído.